Vai ser meu melhor amigo pra sempre, não vai? Já vou, Kenai. Tchau, Nita. Tchau, Nita. Tchau, Nita. Nita. Tchau, Nita. Dormindo. Ficou falando, Nita, Nita. Quem é Nita? Ah, Nita é uma menina que eu conhecia. O que aconteceu com ela? Ah, não sei não. Acho que ela cresceu.